Tem um comigo aqui, vou trocar o teste com ele. Não viu, não foi, não tá todos ali não, não tá todos não. Matei um. Um tá recuando pra nossas costas, tá ligado? Sim, sim, eu tô marcando a lojinha, relaxa. Tem um aqui comigo, mais um, John. John, tá, eu tô vendo, calma. Matei mais um, John. Boa, boa, não consegui tirar nele. Calma, boné, tem um cara ali na frente ainda. Lá onde o peixe matou outro. Sim, eu tô marcando a lojinha aqui, tá vindo da lojinha. Por aqui já tava aí o gordinho. Tá dentro, matei rolando, John, matei rolando. Boa. Matei três. Mano, eu matei um.